bom dia. Bom, quinta-feira por aqui, vamos ao vídeo de compras. Vocês devem estar assustados. Não, mas compra na quinta-feira, sim. Essa semana eu tenho um campeonato, final de semana, muito, muito trabalho. E eu não vou ter tempo para parar sábado para fazer compra. E domingo eu não tô valendo ninguém, né? Na hora que acaba o campeonato é um dia de muito, muito recluso, descanso, enfim. Então eu vou ao supermercado hoje. Tenho um orçamento um pouquinho maior hoje, tá? Por motivos de. Ainda estamos no meio da semana. A compra que eu fiz para a semana. Dessa semana, que foi semana passada, não durou a semana. O Thiago ficou aqui quase todos os dias, né? Então, acabou que a gente consumiu mais coisas. Tá acabando hoje, acabam umas coisas. Então, essa semana eu preciso comprar uma quantidade maior, tá? Aproveitar que eu tenho um orçamento um pouquinho maior. Eu tenho ali até R$ 200 para fazer as compras, mas eu tento vou tentar ficar ali entre a casa dos 150 e R$ 180. Vamos ver como vai ser. Eu tenho até R$ 200 para fazer compra essa semana. Pensando que eu vou comprar frango já pensando na semana que vem, ovos e enfim, tá? Acabei de fazer a listinha aqui. Vou ao supermercado, vou ver como é que tá os preços, que não tá fácil. E essa semana eu tenho que comprar umas coisinhas a mais de produto de limpeza, que tem uns dias que eu não compro, né? Tem umas 3 semanas que eu não compro. Eu preciso comprar pra agora. Então é isso, vou no supermercado, já fiz a listinha, tá tudo certo. Espero que fique até uns 180, no máximo R$ 200. Eu tenho até R$ 200 pra gastar, tá? Então, bora lá, vamos pro vídeo de compras. Bom, vou começar a mostrar as compras aqui, tá? Limpeza e higiene. Gente, comprei um desodorante. Esse desodorante estava na promoção. Eu não filmei lá pra vocês, eu esqueci. Mas os dois estavam R$ 14, R$ 13,98, tá? Sabão em pó da Brilhante, que pra mim é o melhor. Eu comprei o do BH, gente, da marca do supermercado. Mas assim, cara, não dá pra usar. Não dá. Eu vou deixar ele tá na metade ali, sabe? Eu vou deixar ele mais pra limpeza, banheiro e enfim, chão, lavar os panos de chão, os panos de cozinha. Mas esse aqui pra lavar roupa, pra mim, é o melhor. Isso aqui dura mais de um mês pra mim, tá, gente? Então, sabão em pó. Comprei esse amaciante. Gente, eu vou falar a verdade, o baita do preconceito. A gente vê ele lá 5 e alguma coisa, R$ 6, né? A gente não acha que é cheiroso, que vai prestar. E aí eu vi uma menina que também tem um canal aqui no YouTube, a Polly, ela chama Cantinho da Polly, o negócio dela, ela até é de BH também, falando desse Baby Soft aqui. Gente, quando eu cheirei, fiquei de cara. Então eu comprei, né? Vai durar bastante aqui em casa. Comprei pra mim experimentar, mas o cheiro é sensacional. Esse daqui, tá? Os outros que tem lá desse daqui não achei cheiroso, não. Uma água sanitária, né? Porque aqui em casa não pode faltar. Pra quem perguntou da última vez, gente, essa água sanitária do BH, ela pode usar nos alimentos, ó. Por isso que, na verdade, eu compro porque é a mais barata, mas assim, pra quem se preocupa com isso, né? Um multiuso também do BH, porque pra mim esse aqui dá, não muda muita coisa dos demais. E o meu que tá um dedinho pra acabar, já trouxe.
Acho que foi isso, de limpeza e higiene. E agora vamos para as coisas de comida. Eu não gosto de pimenta, mas minha amiga me ensinou a usar um pouquinho de pimenta do reino, para usar no frango e eu gostei. Então eu comprei, esse era mais barato que tinha lá. Bicarbonato de sódio, porque minha garganta tá daquele jeito e minha irmã me ensinou um gargarejo. E aqui em casa não tinha, né? Então tem que comprar. Os dois temperinhos que eu gosto para fazer frango, né? Molho de alho, tava na promoção lá, trouxe os dois. Uma massa de tomate, molho de tomate da Pomarola. É o melhorzinho que tem, né? Trouxe um só porque aqui em casa quase não usa, tá? Manteiga, essa aqui, das manteigas de verdade, tá? Era a mais barata, então eu trouxe. Dura aqui em casa mais de um mês também, então tava precisando, não tem que tá zerado de manteiga aqui. Pão. Comprei esse pão aqui da Baldini, vocês viram que eu tô comprando dele normalmente, né? É muito bom e é pão integral, tá, gente? É pão integral, acho que eu já mostrei os ingredientes para vocês aqui, né? 100% integral. É R$ 7 ele. Comprei um macarrão para ter aqui em casa por causa do Thiago, porque quando ele tá aqui na dieta dele tem macarrão e pode ser esse massa de sêmolo com ovos, né? Eu não como dele, só do sem glúten, vocês já sabem. Comprei banana, vocês viram o preço da banana e trouxe bem pouquinho, que como eu não vou ficar em casa esses dias, não compensava trazer muito, trouxe só um pouquinho mesmo. Comprei açúcar mascavo, gente, aqui em casa não tem açúcar, mas o Thiago é formiga doceira, né? Eu achei esse que tava com preço ok, né? Pelas quantidades, trouxe para colocar ele no potinho, que o Thiago não consegue ficar sem açúcar. Para mim é indiferente. Não tomo café com açúcar, não uso nada para adoçar. Então, isso aqui dura bastante também aqui em casa. Arroz integral. Para quem pergunta a quantidade de arroz que eu uso no mês, gente, normalmente uns 2 quilos. Compro de 15 em 15 dias, quando a gente tá comendo todos os dias, né? Então, de 15 em 15 dias eu compro arroz. Então, uns 2 quilos por mês. Vamos às proteínas. Ovos. O ovo deu uma sacudida aqui. Mas tava R$ 10 o ovo lá, tá, gente? Tava R$ 11. R$ 10,98, eu acho, R$ 10,99. Trouxe uma só. Mesmo motivo. Ainda tem uma fileirinha assim. Tem 5 ovos ali pra hoje. E final de semana eu não vou estar em casa. Então isso aqui vai dar pra semana, tá? Comprei costelinha para eu almoçar e jantar hoje, né? Porque não tem proteína ali pronta, então ela já vou até colocar aqui para descongelar. E trouxe 2 peitos de frango dessa Avivara aqui, ó. Nunca comprei, mas gente, era o mais barato que tava lá, tá? O resto tudo R$ 18, R$ 19, assim, não dá. Trouxe dois, tá? E tem uma ali já de reserva na geladeira. Então esses dois acho que vai dar. Gente, isso aqui, vou mostrar de novo, tá? Isso aqui deu acho que R$ 160, R$ 158 e alguma coisa, tá? Eu vou procurar a nota, mas não achei. Mas é isso mesmo, 158 e alguma coisa, tá? Tá fácil, não. Bom, e é isso, gente. Eu fiz as compras, tentei guardar, já tem coisa descongelando aqui. Me conta aí como é que tá na sua cidade, assim. Tem algumas coisas que tá variando o preço, mas assim, consegui manter a meta, que era até uns R$ 180, né? Deu quase 160, 158 e alguma coisa. Tem coisas aqui que eu não compro sempre, vocês estão cansados de saber, como sabão em pó dura bastante, o açúcar mascavo mesmo é uma coisa que tem muito tempo que eu não compro, manteiga dura mais de um mês, mas é isso, para essa semana ficaram esses valores, tá? Me conta aqui nos comentários. Como que é suas compras da semana, mensal, quinzenal, valores, o que que vocês acharam, se estava barato ou caro? Não fiz compra de sacolão, gente, por 2 motivos, né? Um, tá tudo muito caro. Dois, eu não vou ficar em casa no final de semana, então se eu comprar hoje vai estragar, né? Então assim, vou deixar para comprar talvez no domingo, se eu for no sacolão, tá bom? Ou no supermercado, que fica aberto aqui até 2 horas da tarde no domingo. Aí domingo, se tiver tudo ok, eu vou e faço isso, tá? É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece, deixa o like nesse vídeo, é muito importante. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, tá bom? E até o nosso próximo vídeo de compras. Um beijo, fui!
Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.